Uma das coisas mais difíceis de explicar sobre a minha relação com o trabalho com jogos, né? A gente sabe que existe esse pensamento conservador de que trabalhar com joguinho não é trabalho de verdade, né? Acho que é a mesma coisa com qualquer profissão relacionada a entretenimento ou arte de alguma forma. Mas é louco que essa é uma das indústrias em maior franco crescimento, em especial jogo digital, né, cara? Produção de software inteira tem crescido muito. E é aí que tá o problema, porque é essa indústria que dá dinheiro pra caramba que é muito problemática, né? E sempre que eu falo sobre isso, a galera que gosta de videogame fica putaça comigo. Porque de repente você tá falando mal de algo que representa a identidade de muitos desses jogadores, né? A galera encara como uma ofensa pessoal. Esses números gigantes da economia da indústria de jogos nem tão concentrados nas vendas desses jogos gigantes de videogames que todo mundo vê e fica falando, né? Esses ficam famosos pelos distratos com funcionários, não tem uma empresa no mundo que sai ilesa em questão trabalhista, por exemplo. Fora a prática de mercado, né? Lançar versão nova do videogame ou do jogo para te forçar a gastar mais se você quiser continuar jogando, enfim. Tem essa série de problemas, né? Mas o dinheiro mesmo que dá esses números, o grosso da indústria de jogos, tá mais nos jogos que trabalham com microtransações, né? São os jogos que te fazem gastar uma fortuna dentro dos jogos. Mesmo quando esses jogos são de graça, né? São desenhados para te viciar e te explorar de tal forma que o tempo que você investe ali é capitalizado de alguma forma, mesmo que você não esteja gastando dinheiro diretamente, né? Até desconsiderando todas as práticas de mercado, o volume de jogadores num jogo qualquer desses movimenta a especulação em investimentos milionários, né? Já tem décadas que o mercado de especulação do grande capital já manjou a vulnerabilidade da indústria de jogos para esse mercado de especulação, né? Porque o consumo dentro de jogos não é racional. Não jogar um jogo significa não fazer parte de uma comunidade, de uma cultura. E no final as pessoas acabam sendo obrigadas a ignorar esses problemas todos, né? Inclusive, leva as pessoas a defender corporações bilionárias, corporações às vezes obviamente perversas, por causa desse relacionamento que se tem com os jogos, né? Com o hobby. No final das contas, é só um joguinho, né? Quando sobe o preço das coisas, você não vai comparar aumentar o preço do videogame com aumentar o preço de gasolina, preço de comida, etc. Joguinho virou artigo de luxo já há muito tempo, né? E não é só com videogame, jogo de tabuleiro, RPG, o preço de ingresso de jogo de futebol, por exemplo. O que que você vai fazer? Você vai substituir o jogo do Atlético por o quê, né? Existem corporações que controlam esse mercado, né? E ou você paga ou você não tem experiência, você não faz parte daquele grupo, né? E isso é terrível. Você acaba filtrando quem pode ou não jogar. Eu acredito que jogos não são só entretenimento. Eu tô apontando aqui o problema do mercado de entretenimento. Mas para mim, jogos são uma linguagem inclusive muito poderosa, que pode ser usada para muita coisa, muito além de só joguinho, só diversão, né? Muito mais do que a gente consegue fazer hoje, porque a produção de jogos foi feita refém dessa indústria gigantesca que dificulta tudo, né? Estudar jogo é um saco, porque tudo é escrito sempre sobre o viés de qual jogo é bom, e o jogo bom é o que vende pra caramba, e normalmente você vai ter a galera dessas empresas falando como se faz jogo, as formas que eles fazem jogo são as formas certas. Enfim, é um saco levar joguinho a sério.